Serviço de Saneamento do município de Ili coloca no funcionário Tolono Resin, onde está o Matam Bazar em Sira e a capital de Ili. Funcionário Tolono Resin Lima, né? Se está o Matam, onde estamos o Jardim Sira, capital de Ili, também durante, né? Se dá o que é pessoal, Serviço de Saneamento do município de Ili, ato está o Matam, para facilidade de Sira, né? Governo monta e a cada jardim. Chefe Departamento Serviço de Saneamento do município de Ili, Domingo Soriano dos Santos, até tem, dada um, né? Pessoal Saneamento Sira, ahu estamos o Jardim Sira e a capital de Ili. Limpeza jardim. Los dune iha bulan diuba di unde abril tu agora ami coloca ona pessoal saneamento ni beia udi taumata no limpeza baia jardin li liu ba jardin largo motel i jardin largo li sudere i jardin 5 de maio agora tau ami coloca hela pessoal nebe permanente ya area tulune agora jardin Kristuri jardin Habibi jardin Zemen Uin o jardin Pere Uin idenene ami halo limpeza di Sindia nau ne asam tempo depois de ameri saida ame limpeza ema am sira kutau ida tur domingus funcionario hirak ne kolokau na ba jardin sira ya kapital dili o di bele taumatan e toma conta ba jardin ya tululu tululu risin lima tululu risin lima entau nebe pessoal am tau koloka mate i ha jardin i nomos pessoal sir nebe halo halo control mobil Oside ne, oside ne, oside ne, ne iya. Memang sih lah kamu tuh naik turunulu di sini lima, inklui jardin ida elem duinya, jardin online. Nebe amitau par ema permanente naik hat ini pak. En cuanto jardín nebe pessoal servicio en el municipio de Ili coloca en ciudad de Ili macanesan jardín presidente Nicolau Lobato motayel 5 de mayo largo lesidere BJ Bibino Cristurai abrong amral Jemen.